Fala pessoal, Eduardo Moreira falando para mais um vídeo review de Gadgets para o blog targethd.net. Eu sei que vocês sentiram falta desses reviews em vídeo, mas neste mês de maio, junho, a gente vai lançar pelo menos 4 reviews de Gadgets. O primeiro vocês viram na semana passada, que era para ter saído há muito tempo, se não tivesse tanto problema aqui em Ata City, que foi o review do MP3 Player da Samsung. Mas hoje eu tô aqui para falar deste smartphone, o HTC Touch Pro. Ele foi enviado pelo pessoal da HTC para fazer o seu respectivo review. Vocês já viram o review nas fotos, review em fotos do produto, e agora vocês vão ver o review em vídeo. Bom, o pessoal da agência que mandou, infelizmente não mandou ele na caixa dele, então a gente não vai ter o tradicional unboxing do aparelho. E também vieram poucos acessórios desse aparelho, tanto que o único acessório que veio foi o carregador, que é um carregador convencional com o conector para a entrada USB, que é já tradicional do aparelho. Então, como não tivemos o envio de cabo USB, porta USB não existe, de cabo USB deste aparelho, então a gente não vai ter possibilidade de fazer aquele tradicional teste, de tirar as fotos do aparelho e descarregar o aparelho, descarregar essas fotos e poder fazer uma comparativa da qualidade da câmera, nem fazer o review em vídeo do aparelho. Bom, ele é um aparelho que eu considerei bem robusto, ele é bem compacto, ele, assim, claro, ele lembra o volume dele na espessura, lembra um pouco o N95, eu tô falando na espessura e não no formato, mas ele é um aparelho bem sólido, bem robusto mesmo. É claro, a tampa dele é sempre aquela tampa tradicional. Eu não sei por que os fabricantes de smartphone fazem essas tampas que eu particularmente considero frágeis. Porque qualquer coisa que você encaixar, fizer mal o encaixe nessa tampa, você pode simplesmente quebrar essas travinhas de plástico. Rapidamente, eu vou mostrar aqui na lateral, tem a entrada para cartão de memória. Aqui você está vendo o pedacinho do cartão SIM e aqui a parte de bateria. Não tem praticamente quase nada dentro dele para ser mostrado. Aqui o flash em LED da câmera e a própria câmera do aparelho. Aqui nós já ligamos o aparelho acidentalmente, né? Olha aqui o Windows Mobile, o botão de power do aparelho está aqui em cima. Quando a gente pressionou aqui a tampa, ele ligou o aparelho. Ele inicia com o Windows Mobile, o sistema dele é o Windows Mobile 6. Deixa eu mostrar um pouco da lateral enquanto ele vai ligando. Aqui nessa lateral não tem nada a não ser a caneta stylus. Uma coisa que eu estranhei no aparelho é que quando ele chegou para mim pela primeira vez, eu tive que fazer a calibragem dos itens da tela, fazer calibragem de tela, fazer as configurações da tela, e eu tive que usar a canetinha. Só que para nenhuma outra coisa que eu precisei fazer no smartphone, a canetinha foi necessária. Do outro lado a gente tem os controles de volume nessas laterais e também controle do player e a sigla ou a insígnia da HTC. A câmera é uma câmera de 3.2 megapixels, como eu já disse, com o flash em LED. Vamos sair daqui. Essa é a tela principal do aparelho quando ele está no seu formato retrato, no caso na vertical. Uma coisa bem legal desse aparelho é que as opções você pode fazer a escolha das seleções com um toque em slide. Isso nesse sentido da vertical. Ele tem parte de contatos, mensagens, e-mails. Ele é assim, no caso, ele não é tão complicado para se trabalhar assim. Eu, pelo menos, eu não achei muito complicado. Ele é bem intuitivo, os recursos do menu, aqui na parte de telefone, para você ativar, para fazer chamadas. Ele é bem prático, bem intuitivo na seleção de menus. O problema deste aparelho, na minha opinião, é justamente ter o Windows Mobile 6.1. Eu não sei se a HTC planeja uma atualização desse sistema, eu não sei o que eles estão planejando, mas é um sistema que, como todo mundo sabe, ele vai ficar obsoleto muito em breve. Então, ele não ele acaba tendo ou criando um déficit de desempenho do aparelho por causa do sistema operacional. Isso no caso de performance, não no caso das funções ou produtividades. A produtividade desse aparelho eu considero muito boa. Pelo pouco tempo que eu tive para mexer, ele tem opções muito interessantes. Principalmente aqui, olha, esse Excel Mobile também me surpreendeu bastante. É claro,
como ele já é um aparelho com Windows Mobile, ele vem com todas as opções de Office Mobile já pré-instaladas no aparelho. O usuário não precisa adquirir esse pacote em separado, como, por exemplo, os usuários da Nokia necessariamente precisam adquirir depois. Como vocês sabem, esse aparelho tem esse teclado slide, por isso que ele se chama-se, é ótimo, Eduardo. Por isso que ele se chama Pro, HTC Touch Pro, porque ele tem esse teclado. Esse teclado QWERTY, eu tenho que reconhecer que é muito bom. É assim, ele é até melhor e mais prático do que o teclado que eu tinha usado em outros aparelhos, porque as teclas deles estão bem definidas. Então, dificilmente você erra. Você aperta uma tecla e acaba entrando outra tecla. Então eu achei muito bom esse teclado, altamente recomendado. E para quem precisa trabalhar com maior produtividade, precisa, não digo escrever textos longos, mas, por exemplo, e-mails um pouco mais longos, você pode usar esse teclado sem maiores problemas, que aí você não vai precisar, eventualmente, ter uma dificuldade para digitar. O desconforto para digitar é menor. Então é bem recomendado mesmo para quem precisa dessa produtividade, para quem precisa trabalhar com a parte de digitação de algo um pouco mais longo do que uma simples mensagem de texto. Que mais que a gente pode mostrar? Os recursos de internet, eu pouco usei os recursos de internet dele, mas, enfim, ele tem uma coisa legal aqui, que é o navegador Opera, já pré-instalado no aparelho, que é uma coisa bacana. No caso, o Windows Mobile adaptou, ou resolveu optar pelo navegador mais rápido do mercado mobile e por um dos mais usados, que é o Opera. Então, para quem já for pegar esse aparelho, não vai ter grandes dificuldades para poder navegar na internet e não vai precisar baixar, eventualmente, o navegador para você fazer suas navegações na internet. A câmera, vamos para a parte de câmera. A câmera aqui se aciona por uma forma diferente. Você precisa ir até fotos e vídeos e depois ativar a câmera. E aí a câmera já funciona, tanto no sentido da vertical, como no sentido da horizontal. No caso, é uma câmera, como eu disse, aí eu já tô o botão de disparo, o botão central é o botão de disparo. Ela é uma câmera de 3.2 megapixels, ela serve mais para quebrar o galho do que para qualquer outra coisa. Existem aparelhos com câmeras melhores no mercado, mas é uma câmera que pode muito bem ser utilizada para quando você precisar tirar alguma coisa, uma foto de alguma coisa mais imediata. O player musical dele, que ele mostra, no caso, se você tem um podcast, se o seu podcast, ele vai mostrar a capa do podcast automaticamente. Enfim, o HTC Touch Pro é um aparelho que eu particularmente recomendaria para aquelas pessoas que precisam, visam mais produtividade. Talvez o pessoal que curte mais a parte de multimídia não vá se atrair muito por esse aparelho. E aí os profissionais que precisam trocar e-mails o tempo todo, que precisam ter uma produtividade maior, no caso, o público-alvo do HTC Touch Pro, que está aqui no targethd.net em caráter de testes. Ok? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo review. Espero que vocês tenham gostado do review lá no targethd.net. Eu sou Eduardo Moreira, encerrando os trabalhos por aqui, desejando um abraço para todo mundo e até a próxima.